Uma luta aí todo de azul de Alessandro Tancredi, do Centro Olímpico, do técnico Messias Gomes. Tá aí Alessandro Tancredi, todo de azul. E todo de vermelho aí, Matheus Furtado, do técnico Gibi aí, ó. Matheus Furtado vai enfrentar Alessandro Tancredi, todo de azul, no Centro Olímpico. O árbitro Norberto, o árbitro, hein? É um árbitro de peso aí, fazendo a vistoria nos atletas, para dar início aí, mais uma luta no torneio Luvas de Ouro do ano de 2012, hein? Vamos dar o primeiro round, o andamento aí no primeiro round. Vamos lá. De azul, Alessandro Tancredi, Centro Olímpico. Matheus Furtado. De vermelho aí é o Matheus Furtado, representando aí o Grêmio Ozan. O de vermelho técnico é o Gibi. E o de azul é o técnico, é Messias Gomes, hein? Tá aí os técnicos mais uma vez se enfrentando em cima do ringue aí também, com seus pupilos. E Alessandro Tancredi pondo a mão no menino aí, hein? De vermelho. Muito bom lutador, Alessandro. Técnico, bem preparado, atira bem os golpes, trabalha bem, linha de cintura. É os irmãos aí essa semana, o Alessandro e o Luciano Tancredi. Só luta deles, vocês vão assistir aí. Dois grandes lutadores aí, representando aí o Centro Olímpico. Já tá o árbitro aí, Norberto, abrindo a contagem para o lutador do cone vermelho aí. E vai para cima o Alessandro, já tem a cintura, opa, parou a luta, acabou. O árbitro percebeu aí que não teria mais condições e parou a luta. Fez certo o árbitro, por isso que eu gosto dele, é um bom árbitro, sabe, conhecedor da regra. E fez certinho. Tá aí o Alessandro Tancredi. E seu técnico, né, Messias Gomes, satisfeito aí pelo seu pupilo ter feito uma grande luta, hein? Decisão do árbitro, hein? O resultado. Primeiro round, hein? Centro Olímpico. Alessandro Tancredi, vencedor da luta. Parabéns. Mais uma grande luta no seu currículo. Tá aí o vencedor da luta, prontinho pra foto aí, ó. Muito bom lutador, ele e o irmão dele, hein? Duas feras aí no boxe.